Olá, começa agora mais um programa Silvana Resende. É um prazer estar aí com a sua companhia. Olha, como sempre, aqui nós falamos de mercado de trabalho, nós falamos de qualificação profissional, nós falamos de empresa, não é? Você é empresário? Tá difícil aí? Como é que tá pagar os impostos para você e manter os seus funcionários? E você é funcionário? Está preocupado em se qualificar cada vez mais para manter o seu emprego? Os índices de vagas estão caindo no Brasil a cada mês, ou seja, teremos menos vagas de emprego. Isso faz com que a gente tenha que se qualificar cada vez mais. E a cada programa, nós mostramos um setor, nós mostramos um tipo de empresa, um setor do mercado. Hoje, nós vamos falar de um clube de futebol. Você imagina, né, que o principal, como todos nós sabemos, são os jogadores lá, nos 90 minutos dentro do campo. Mas para tudo lá correr bem, existe uma estrutura muito grande por trás. Então, nós fomos lá acompanhar o time Botafogo Futebol Clube de Ribeirão Preto, que na verdade é um retrato, né, um time de uma cidade menor, mas que tem em proporção tudo aquilo que os grandes times também têm. Leonardo Andrade foi até lá fazer uma matéria que nós acompanhamos a partir de agora. Oi, Silvana, hoje nós estamos em uma empresa, na verdade um clube de futebol. Aqui são contratados 40 jogadores e 45 profissionais. Mas para quem acha que eles só atuam dentro de campo, está enganado. Lá dentro existem profissionais que também batem um bolão. Nesta sala, André tem a responsabilidade de contratar, examinar a documentação e conferir a folha de pagamento de funcionários e jogadores do clube. Como que é seu dia a dia? É quando está em auge de campeonato, bem mais corrido, né? Que aí o movimento é bem maior e realmente a gente chega cedo aqui, horário comercial, e o dia todo é tomado no, no, na correria do dia a dia mesmo. Já Pedro é responsável pelo registro dos atletas. Sua função é garantir que toda a documentação dos jogadores esteja em dia para que eles possam entrar em campo. Eu entro aqui, eu chego na parte da manhã, a gente já tem bem dizer, equacionado os atletas que estão para vir, os atletas que vão reformar contrato. Enfim, a gente tem uma sequência direitinho, né? Tem até a advogada que deixou o escritório de lado para se dedicar ao futebol. Eu faço o jurídico interno do clube. Então, o principal trabalho são os contratos, tanto os desportivos como os contratos de marketing, os contratos da área administrativa, também os contratos que a gente recebe, eu supervisiono, trabalho de organização dos outros departamentos, um pouco de trabalho preventivo para a parte de contratação, de funcionário, de organização do clube, que essa gestão que começou em maio está fazendo um trabalho de organização assim bastante grande, né? A gente tem um certificado de clube formador, então eu trabalhei também na obtenção desse certificado, fazendo plano de saúde para todos os atletas, fazendo contrato de seguro de vida para todos os atletas. Então tem várias atividades assim, principalmente de organização e de centralização dos assuntos do jurídico. A gente tenta centralizar aqui para passar para os advogados colaboradores do clube. Outro profissional que precisa ter habilidade para colocar os veículos de comunicação na cara do gol é o assessor de imprensa. Vamos pedir só ao pessoal aí, organizadamente, dar preferência para quem estiver ao vivo. Nós temos que gerar um volume muito grande de informações, que tem categoria de base, tem departamento de marketing, que a gente faz também uma divulgação, tem o intercâmbio do Botafogo, que é o maior da América Latina. Então, você tem uma noção do quanto que é importante a divulgação nesse trabalho. Tem muita coisa, não é só a bola rolando do time profissional, né? E é assim, e a gente se preocupa bastante em levar o torcedor, não só o torcedor do Botafogo, mas quem está interessado em saber as coisas do Botafogo, a informação certa, com um produto de qualidade. Alexandre não é jogador, mas está sempre em campo cuidando da saúde dos atletas. No começo do campeonato, a gente faz os exames admissionais em cada atleta. Se não encontrarmos nenhuma alteração, liberamos para o preparador físico e para o treinador. Se tem alguma coisa a ser melhorada ou corrigida, fazemos o tratamento e após isso entregamos para o preparador físico e para o treinador.
Para que tudo esteja dentro dos padrões, Elcio tem a função de coordenar e supervisionar a parte administrativa, financeira e funcional do clube. É uma área bastante dinâmica, muito ativa, e isso faz com que a gente desenvolva bem mais os nossos trabalhos, além dos conhecimentos que se aprofundam a cada dia. Fazer parte de uma história de quase um século de conquistas e troféus não é para qualquer um. E esses profissionais se orgulham de representar um clube de tradição no país. Acima de tudo, esse é botafoguense, né? É, vem de família tradicional, botafoguense. Meu pai já esteve aqui, trabalhou aqui durante muitos anos. E sucessão, né? Então, o que mais dá orgulho para a gente é realmente ser de família tradicional botafoguense. Eu sou botafoguense desde criança também. Meu falecido pai também teria muito orgulho, não teve essa oportunidade de me ver trabalhando aqui no Botafogo, mas eu tenho certeza que desde o primeiro dia que eu estou aqui, ele estaria muito feliz em ver que hoje eu estou trabalhando no Botafogo e tentando ajudar com um pouco do meu trabalho a engrandecer o clube. E eu sinto orgulho assim de estar colaborando de alguma forma para o clube se tornar mais organizado, né, mais moderno. Espero que eu esteja colaborando, minha vontade é essa, né? É interessante, né? Então, na verdade, até quem é perna de pau, mas quer ficar perto do time ou quer ficar respirando, tem jeito de trabalhar também, tá vendo, gente? Na área com um clube de futebol. E nós estamos aqui com o Rogério Bariza, recebendo o Rogério, que é presidente do Botafogo Futebol Clube, para explicar um pouquinho mais dessa empresa que é um clube de futebol. Boa noite a você, seja bem-vindo, Rogério. Boa noite, Silvana, é um prazer estar aqui. O clube de futebol é como uma empresa comum, vamos falar assim, uma indústria, um comércio. A única diferença é que ele acaba trabalhando também com a paixão, apesar da empresa estar tudo indo muito bem, suas contas em dias, tudo certinho, vendendo, fazendo as coisas, o clube de futebol, a bola tem que entrar no jargão. Certo? Se o time perde, é uma situação. Se o time ganha, é outra. Mas tudo que acontece num clube de futebol é o que acontece no dia a dia de uma empresa, é comum, vamos falar assim. Agora, as empresas têm metas, não é isso? Eu preciso vender mais, ou eu preciso arrumar mais clientes, eu preciso... Num clube de futebol, uma meta é fazer gols, não é isso? É ganhar do adversário. E a meta dentro, ou melhor, fora do campo, né? Dentro do escritório, como é que ela se resume? Além de ganhar, o clube tem que fazer jogadores. Todo clube, Botafogo, hoje tem um certificado de formação de atletas, certo? Como bem disse a nossa advogada, e ele tem que gerar jogadores. O produto Botafogo são jogadores. Não é só ganhar os jogos. Então, você tem que investir muito nas suas categorias de base, para você levar esses jogadores para o profissional, que o Botafogo hoje sempre foi um clube formador, sempre deu grandes jogadores ao futebol brasileiro. Sócrates, Raí, etc., vamos falar assim. E essas são as metas do clube, certo? Além, vamos falar da parte financeira, que você tem que vender bem o clube, você tem toda a parte marketing para vender o clube, você tem renda, tem todas as receitas que fazem o dia a dia do clube se tornar possível. Agora, além dos funcionários mostrados aqui, cerca de 40, o clube também, acho que vários clubes no Brasil também tem, e no mundo, tem um instituto, não é isso? Esse instituto, na verdade, ele que está formando essa categoria de base, ele que está lá sendo o olheiro, buscando jovenzinhos que podem virar sucesso? Não, o Botafogo não é todo clube que tem um instituto. Há pouco tempo atrás, há cerca de um ano e meio, dois anos atrás, nós recebemos até uma fundação. A Fundação Real Madrid veio fazer um camp aqui para garotos aqui no nosso CT, no Centro de Treinamento Manuel Leão. Nós temos o Botafogo, além dos 40 funcionários que existem hoje dentro do clube, dentro do estádio, no total nós temos 115 funcionários, certo? Somando o Botafogo com o Instituto. E o que faz esse Instituto? O Instituto traz garotos de outros países para aprender a jogar futebol. Então hoje dentro do nosso CT, além da nossa categoria de base, nós temos hoje hospedado cerca de 30 garotos lá, ok?
que são de fora da cidade, nós temos mais cerca de 80 garotos de Benin, da China e do Cazaquistão. Mas ganha para isso? É, o Botafogo recebe. Ah, tá. Porque senão iria só colocar, por exemplo, brasileiros, que têm muito talento também. Mas, na verdade, o Botafogo ganha para estar formando esses menores. Exatamente. Isso é um dos recursos que vem para o clube, para o Botafogo poder manter suas contas em dia. Então, é um outro produto que o Botafogo coloca na sua prateleira para poder vender. Tá. Agora, você falou que se o time vai bem, não é isso? O ânimo é um, se o time vai mal, o ânimo é outro. Muitas empresas precisam de projetos, programas para reter seus funcionários. Essa paixão que eles colocaram ali, tendo pelo time, isso evita, né? Vocês têm menos um trabalho de reter talentos lá, não é isso? Com relação aos funcionários. É mais tranquilo isso, no caso? Não é tão tranquilo assim. É como uma empresa... Não tem ninguém que trabalhe só pela paixão. Não, a diretoria. Exato. Só diretor, presidente. Esses trabalham... todos têm uma atividade extra. Esses, no caso, são voluntários e não são remunerados. Exato. Eu sou arquiteto de formação, tenho uma construtora, e meu tempo, entre aspas, de folga, que muitas vezes não é só o tempo de folga, sim, no horário comercial, nós nos dedicamos ao clube, certo? Mas os funcionários também pensam numa carreira, pensam num salário melhor e procuram isso. E falando de salário, de quanto a quanto é o salário dos funcionários? Ó, os nossos funcionários, nós temos... na lavanderia nós temos lavadeiras, nós temos as mulheres que tomam conta da parte do alojamento, nutricionista, assistente social. Nós temos uma gama enorme de profissões. Essa variação, mínimo, certo? E o máximo. Dentro do clube hoje nós temos salários de R$ 1.000 a R$ 20.000. Isso é uma situação hoje do clube. Contando com os jogadores. Exato. Tá. Só que no Campeonato Paulista, esses 20 já chegam a 50. Só que no futebol em si, isso extrapola. A gente sabe que isso é o limite. É o limite. A gente está falando dos funcionários mesmo, porque de jogador de futebol, por exemplo, a gente pega esses aí, né, que fizeram parte da seleção, por exemplo, essas outros, né, que são ídolos hoje, que estão ganhando aí cifras, não é? Inomináveis, né? Inomináveis. Tá. Sua dica final, então, para quem quer trabalhar com um clube de futebol porque gosta disso? O que, que é? Qual que é o primeiro requisito que precisa? Ó, tem que gostar. Saber que no futebol, num clube de futebol, não é uma empresa comum, certo? Porque a segunda-feira pode ser o céu ou pode ser o inferno. Tudo depende do domingo, se o time ganhou, se o time não ganhou. Os clubes hoje brasileiros vivem uma situação financeira difícil, certo? Muitas vezes o mês não tem 30 dias, certo? Estou falando isso, estou até desanimando, mas é um mercado... É a realidade, é a realidade. Mas é um mercado apaixonante. Quem entra no futebol não quer sair, certo? Nós temos o nosso médico que está no clube há 10 anos. Certo? Okay. E se qualificar. Acho que toda empresa, todo funcionário tem que se qualificar, independente se é futebol, o produto, se é uma indústria que produz outro produto, mas todo mundo tem que se qualificar. Correr atrás. Correr atrás, com certeza. Rogério, muito obrigada pela entrevista, parabéns aí pela organização do clube, né? E que seja aí uma linha também para você que queira seguir essa carreira fora dos campos, né? Obrigada, nós vamos fazer um breve intervalo, daqui a pouco a gente volta para mais programa Silvana Resende.